essa equipe de tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeic.com.br. Zeic, the best of beach tennis. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Somos a maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui! Well, I'm the man that you knew, now you know.
makes you improve. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tênis, Plemetei, ao vivo, diretamente de Brasília, meus amigos. Vamos para mais uma grande transmissão para vocês. Dessa vez estamos na fase de semifinal da categoria feminina profissional de Beach Tênis. É, quem já está de camarote para a grande final é Flamina Daina e Nicole Nobre, que fizeram uma baita partida, estão com a vaga garantida na grande final do San Siris Classic aqui de Brasília. Quero dar um bom dia a toda a minha equipe: Renan Staroli, Patrícia Cap, José Rabelo, Renata Dias, Matheus Soares, Josué Rabelo, Eduardo Souza, Jana Arouca, Diego Passos, toda a equipe do PlayBT. Muito obrigado a todos vocês aí pelo excelente trabalho entregue ao Beach Tênis. E vamos que vamos, que hoje o dia promete. Dando aquele bom dia para você, Renata Dias. Bom dia. Bom dia, Evandro. Bom dia a toda essa equipe maravilhosa do PlayBT. E também bom dia aos amantes do Beach Tênis que estão com a gente aqui no nosso canal do YouTube para acompanhar essa grande partida de semifinal entre Paty Dias e Rafa Miller, que são as cabeças de chave número 1 do torneio, que vão enfrentar Sofia Show e a Vitória Marquezine, cabeças de chave número 3. Temos 3 brasileiras e uma venezuelana, que é a Paty Dias. É, realmente vai ser um grande jogo, a expectativa aqui é muito alta nesse jogo. Lembrando que a Paty Dias e a Rafa Miller são as atuais campeãs mundiais, venceram aí o Campeonato Mundial em Cesenático. E as 4 jogadoras já se enfrentaram recentemente, em maio, na final do Sand Series em Gran Canaria. Lembrando que a Rafa e a Paty levaram a melhor por 7-6, 1-6 e 10-3 no Super Tie Break. Foi um jogo muito equilibrado, então temos a expectativa de mais um grande jogo. É isso aí, desejo boa sorte às 4 atletas e que vença a melhor dupla. Também quero dar um bom dia, começando aqui com o Eduardo Souza e depois o João Henrique Betanares também está com a gente na sequência do nosso bom dia. Bom dia, Eduardo Souza, o grande CEO. Chegou! Bom dia, Evandro Rufino, promessa de jogão. Minha única certeza é que teremos uma final América do Sul versus Europa, Evandro, versus Itália. O resto, prognóstico dificílimo aqui para essa partida. Realmente as duas duplas chegaram de forma incrível até aqui, jogando muito beach tênis. Confiança das duas duplas está lá em cima, vai ser um jogão. É isso aí. Também bom dia para você, João Henrique, BT Análise. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Evandro. Bom dia, Renato, Du, todo mundo que está acompanhando essa grande semifinal. Bom, promessa de mais um grande jogo. A gente já teve aí, né, a primeira semifinal, que foi vencida pela Flamínia e Nicole Nobre. Agora vamos aí para esse grande jogo, cabeça de chave número 1, contra a dupla Sofia Show e Vitória Marquezine, que é uma dupla recente, né, mas que a gente já conseguiu ver que tem muito entrosamento e vai ser um grande jogo, Evandro. É isso aí, bora que bora, com o espetáculo, o show não pode parar no serviço aí, Sofia Show sacando. Bela bola, ultimate combination. Foi bem. 30-40.
Show no serviço. Estamos ao vivo também no Star Plus, parceria PlayBT, Zenit, Bruno Ferreira. E também na ESPN. As finais serão transmitidas ao vivo para vocês. Segue no volume. Paty Dias, Rafa Miller, defesa da Sofia Show. Essa bola não passa, não passa não. Fica na rede, fica na rede. 40 iguais, ponto decisivo do game, Renata Dias. E fogo no parquinho. Aquele jeito. O jogo começa pegando fogo. Vamos ver quem leva. Colocou pra fora essa bola, Sofia Show. Acelerou ali, no momento ali meio... Poderia ser um pouquinho mais conservadora, tava no ponto. Foi agressiva e acabou colocando pra fora. Serviço quebrado, sai à frente Rafa Miller e Paty Dias. É, todo ponto aqui vai ser muito importante, como o João costuma falar. Mas o 40 iguais, né, realmente tem um peso maior e vale vaga na grande decisão aqui desse Stand Series, que distribui $50 mil em prêmios, 600 pontos para a dupla campeã e também um cheque de $10 mil. Eduardo Souza, o que você espera essa partida, meu amigo? Qual que é a sua percepção aí? Evandro, as atuais campeãs mundiais estão numa fase exuberante, né? Jogando muito, a Rafa e a Paty. Quartas de final ontem aplicaram uma vitória sensacional aí, sem dar a mínima chance. Então acredito que elas têm um leve favoritismo, mas Sofia Show e Marquezine, se tiverem as duas em bons dias aí, é uma dupla praticamente imbatível, porque as duas são realmente extremamente agressivas. Então vamos acompanhar, a Paty é a jogadora que dá mais volume, que dá consistência, a Rafa é atacante, aí tem uma dupla diferente da Sofia e da Vitória, que as duas têm mais esse poder de ataque, então depende das duas estarem muito bem para conseguir, não chega a ser uma zebra, né, Evandrão, mas lógico que tem um leve favoritismo aí para Paty e Rafa. Bora que bora. É, essa bola fica na rede, não passa, não passa não. 30-0. Mandar um oi já para a galera que está aqui com a gente no nosso chat pelo YouTube. Um abraço aí para o Everton Borges, para o BT New Generation, para a Aninha Ávila, para a Martina Martins, para a Valentina, para o Enzo Moraes e para a Vitória Araújo. Curta. Defesa da Rafa. Boa curta da Sofia Show. Boa curta, boa curta. Curta vencedora. 30-15. Bonito movimento, né, Evandro? Escondeu até o final ali a Sofia. Muito bonito. Paty Dias no saque. Lobe lá nas alturas. Gancho de side out da Paty, fica na rede. Essa bola não passa. 30 iguais. Lembrando que a Paty Dias já foi número 1 do mundo, tem 45 títulos, e esse ano ela e a Rafa já conquistaram 4 títulos, o Campeonato Mundial, o Sand Series em Gran Canária, o BT400 Pure Beach em Marechal Deodoro e o BT200 no Guarujá. É, meus amigos, tá com um currículo bom aí na temporada, Eduardo Souza. 45 títulos, acho que eu não ganhei nem se somar para o ímpar, Joaquim Pô. Olha que bola da Rafaela Miller. Olha que bola que fez a Rafaela Miller. 40-30. É, a Rafa também já foi número 1 do mundo. Aliás, nessa questão do número 1 do mundo, a Rafa e a Paty têm bastante chances de brigar com a Nini e com a Gaspari por conta da contusão da Nini. Apenas algumas semanas seria impossível... É improvável pensar nisso, mas agora, depois do título mundial e dessa contusão, realmente o caminho ficou aberto e pode ser que a gente tenha mudança aí no ranking ainda esse ano. Olha a defesa da Sofia Show, olha a defesa que fez Sofia Show. Marquezine, coloca essa bola bem alta. Rafa Miller vem de smash, fazer a cobertura, bateu na fita, quinto elemento a favor de Rafaela Miller. É, meus amigos, fazem 2-0, fazem 2-0 nesse início de partida. Já começam muito bem a Rafa e a Paty. Como a gente comentou, elas estão aqui numa ótima fase. Estão com tudo aí depois desse título no Mundial. Cresceram o nível.
O Du comentou também, né, da contusão da Valentini e a Gaspari, que não estão jogando, né, por enquanto. E vamos aguardar aí para ver os resultados dessa dupla. Bora que bora. Colocou para fora essa bola Marquezine. Percebemos aí nesse início de partida, já está com dois games, Edu. Percebemos aí a constância da Rafa Mira e Paty Dias, né? É, constância muito boa delas, hein? É, exatamente. Como a gente dizia, né, Evandrão? Para Sofia e Vitória ganharem essa partida, as duas vão ter que jogar muito bem. Taute bola. Colocou para fora essa bola. 15 iguais. Marquezine no serviço. Atleta Mormai. Lobby em cima da Paty. Boa bola, lobby vencedor. 30-15. 30-15. E a Vitória Marquezine e a Sofia Show também venceram um título recentemente. O BT 200 em Normandia, em Porto Rico, aí em junho. E realmente também estão... Começaram a parceria recentemente, já jogaram 3 torneios esse ano e estão muito bem. 40-15. Chance da confirmação, hein? Chance da confirmação, 40-15, muito importante aí para Marquezine e Sofia nesse início de partida, para não deixar a dupla campeã mundial abrir muita vantagem. Boa curta. Rafa Miller, defesa ali da Marquezine. Sofia Show, belo ponto, hein? Olha que volume dela, Rafaela Miller! Que é isso, hein? Que belíssimo ponto. Que belíssimo ponto. Ponto sensacional, aí vamos acompanhar no replay. A Rafa. Ó, colocou no contrapé, ali. Colocou no contrapé. Colocou no contrapé, trabalharam muito bem o ponto, a Rafa e a Paty. Elas têm muita sintonia, né? Jogam há bastante tempo juntas. 40-30. Ainda com chance de confirmação. Sofia Show. Sofia novamente. Volta tudo. Sofia Show! Foi gigante. Foi corajosa. Foi talentosa, Eduardo Souza. Joga muito, né, Evandro Rufino? Mas como a Paty Dias incomoda. A bola volta. É realmente... um jogo de muita qualidade, 3 atletas aí da seleção brasileira e a pequena notável aí, a Paty Dias, é muita qualidade em quadra, Evandrão. E a BBT? O seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zeke Beach Tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeke, the best of Beach Tênis. Bora que bora, voltamos que voltamos. Temos aí Vero Casadei e Greta Just acompanhando essa partida aqui na categoria feminina profissional de beach tennis. Estamos aqui no Sun Cities Classic em Brasília, aqui no Eixo Monumental, onde passa mais de 150 mil carros ao lado do Mané Garrincha. Realmente um local privilegiado aí para acompanhar, para ser feito esse evento aqui, onde muitas pessoas podem conhecer o beach tennis que ainda não conhece. 0-15, Rafa Miller no serviço. Belo smash, pancada dela, Vitória Marquezine. Vitória é uma jogadora muito talentosa, tem só 17 anos. Ela que já venceu 6 títulos esse ano, com parceiras diferentes.
BT 200, que eu comentei aí com a Sofia Show em Normandia, depois BT 50 com a irmã dela, Ana Marquezine, BT 200 com a família Daina, BT 200 em Dayatuba com a Nobili, BT 200 em Ras Al Khaimah com a Eva Palos e BT 200 em Rio Grande com a Júlia Nogueira. É, venceu um pouquinho da temporada já, né? Nossa, a rainha dos BT 200 até agora, Vitória, não deixou nada escapar. E agora querendo esse título aqui do Sun Series, Evandrão. 0,40. Lavou! Ali, Vitória Marquezine, tudo igual por aqui, 2x2. 2x2. Solta o braço, atleta Mormai. Acelerando demais essa bola. E agora a Sofia vem pro saque. Atleta Heroes aí vem pro serviço. Partida muito equilibrada aqui nesse início. Tava 2x0 para Rafa e pra Paty, mas rapidamente a Sofia e a Vitória entraram em jogo e empataram em 2x2. João Henrique, como está esse início de partida, meu amigo, com 4 games jogados e disputados, João? É uma partida bem equilibrada, né, Evandro? São 10 pontos marcados para Paty Dias e Rafa Miller contra 13 de Sofia Show e Vitória Marquezine, que estão vindo com tudo, perderam aí os dois primeiros games, mas já se recompuseram aí no jogo e empataram a partida. Paralela. Marquezine voltou essa bola, não volta não, não volta não. Tocou na raquete, mas não volta. Marquezine. É firme no smash, hein, Du? Essa é a grande diferença da Show e da Marquezine, Evandro. As duas sabem jogar dos dois lados, as duas são ofensivas demais. Realmente, quando as duas estão on e nesse momento, como o João comentou, elas estão bem demais, é uma dupla praticamente invencível, Evandrão. Bora lá. Rafa Miller, também tem potência, também tem smash, também tem a bola de definição. Atual campeã mundial, Rafaela Miller, campeã do Sun Series Classic em Gran Canaria, Rafaela Miller. E se a Sofia Show pega aquela bola ali, a Vitória Beto, Evandrão, vale Beto, ou não? Vale, vale. Boa bola da Paty. Um abraço pro meu amigo André Macena, tá diretamente de Maceió, acompanhando as transmissões do PlayBT. Um grande abraço para você, ele que é organizador do Pure Beat e também do Macena Open, que acontecerá em Marechal Deodoro, na Praia do Francês. Um grande abraço para você. Tamo junto, meu amigo. Abraço, Macena. Já tivemos uma resenha matinal aí. Eu sempre bato um papo com o Macena, sempre uma referência aí no Beach Tennis. Abraço pro Nalito também. E a 40 iguais, ponto decisivo do game. Renata Dias. Fogo no parquinho! Fogo no parquinho. Já somos mais de 3.600 aparelhos conectados nesse momento. Aqui, bancada ficando lotada aqui, o complexo aqui nesse momento. Belo saque, belo saque da Sofia Show, belo saque da Sofia Show. Coragem. Tá corajosa, hein, Du? Ela errou aquela acelerada no primeiro 40 iguais ali, mas se manteve ainda com uma bola pesada e tá aí. 3-5 e a PBT. O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. No serviço agora, atleta Paty Dias sacando em 2-3.
Agora quem está à frente do placar é Show e Marquezine. Bola nas alturas. Bela, belo smash, belo smash. A gente dá um voleio, né? Uma patada ali. Só foi a leitura mesmo de sair à frente ali, ó. Muito bem, Sofia, agora. Muito firme. Atleta muito agressivo. Ace, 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 ace de Paty Dias. Como rodou essa bola, Evandro, bem na nossa frente aqui, saque maravilhoso. A Paty tem muita técnica, né? Compensa demais o fato de não ser tão alta. Não consegue aquele ângulo de cima para baixo, mas compensa no efeito, na habilidade. Alta bola. Aproveitar agora e mandar mais um oi para a galera do chat, para Ana Luísa Cone, para Maria Eduarda Tinoco, para o Júnior Ramos, para o Kelton Dias, para o Luiz Marcelino, para o Darciso Ludwig, mandando um beijo aqui para a gente, obrigada, para o Robson Barata, para Mari Florentino e para Daniele Guerra, muito obrigada pela audiência. Paty Dias no saque. Alta bola, sacando bem a Paty, hein? Sacando bem, hein? Fazendo winner, sacando pesado. Olha que é uma atleta de uma estatura baixa ali. Coloca aí, Renan, a altura da Paty Dias na tela aí. Só pra retratar o que a gente tá falando. Uma atleta aí de 1,58m aí, mas fazendo a bolinha rodar com muita qualidade aí. Atleta Paty Dias, tá aí pra vocês na tela, 31 anos. Marquezine, smash. Paty Dias. A família agora acelerou ao meio. Sofia, show! Deixar na rede, desequilibrada, desequilibrada. 40-30. Verdade, Evandro. Ontem a gente acompanhou aqui a vitória da Rafa e da Paty, aquele jogo que elas venceram por 12-0. A Paty sacou bem demais. E é sempre a combinação, né, Rê? É o saque e quem tá na frente. Muitas vezes, tal atleta foi quebrado e a culpa fica sempre recai sobre verdade. O atleta. Mas é a combinação, né? Paty saca muito bem e a Rafa ali na frente é um tormento, realmente muito habilidosa. Marquezine, Sofia show. Sofia show ao meio, Sofia na curta. Olha o volume, olha o volume. Paty Dias, gigante, Rafaela Miller, deixa na rede, deixa na rede essa bola e temos 40 iguais. Ponto decisivo do game, senhoras e senhores. E fogo no parquinho. Um belo ponto, hein? Como as atletas construíram bem esse ponto aí, foi bacana demais. Tiveram até a valsa ali, a troca de lado entre Marquezine e Sofia Show. Os pontos decisivos vão ser fundamentais em quem vai vencer essa partida. Evandro, pode anotar, nosso amigo João vai pegar os números aí do BT Análise, mas a partida tem tudo para ser equilibrada e decidida nesses pontos. Vem mais um gigante por aí. Devolução da Marquezine. Bola no meio, bola no meio. Bola vencedora. Bola vencedora de Paty Dias. Olha, bem no meio ali. Faixa de Gaza, zona de conflito, João Henrique, fala comigo. Evandro, Du, realmente, como a gente comenta, né? Os pontos decisivos são importantíssimos. É uma partida muito equilibrada, 3-3. A gente tem aí 5 winners para cada lado. Os erros não forçados também são 7 para Paty Dias e Rafa Miller e 6 da Sofia Show e Vitória Marquezine. Para a gente ver como uma partida muito equilibrada, são 4 atletas de alta performance e vai fazer realmente a diferença esses pontos decisivos. Boa, boa. Jogo disputadíssimo aqui na quadra central. É a semifinal. Vai levar a grande final do San Siris Classic. Hoje maratona de transmissão para vocês. Aí vão ser 6 jogos. Iguais. Tudo igual aí, 3-3, 15 iguais, vitória no saque. Vamos acompanhar se ela consegue confirmar. Esse game é muito importante aí pra dupla. Marquezine na curta.
levantou essa bola, foi inteligente a Marquezine, que é, salvou ali a Paty Dias, lobby, Rafa Miller faz a cobertura, vitória Marquezine, defesa, mas a bola não volta, não volta não! E detalhe, a Marquezine tá jogando sorrindo, Eduardo Souza, isso é muito bacana, viu? Eu ia falar exatamente isso, Evandro, tá feliz, um ponto tá feliz. Maravilhoso. Campeonato todo, viu, Du? Não só nesse jogo aqui, mas esse campeonato. Desde que ela veio da Amazônia Open ali, vem com uma felicidade, com uma alegria muito bonito de ver da vitória Marquezine. Nossa joia bruta, né, Evandro Rufino, do beach tênis brasileiro e mundial. Realmente uma menina 100% em todos os aspectos e realmente enquadra. Quando ela tá feliz, quando ela tá alegre assim, ela mostra o seu melhor beach tênis, Evandro. É, porque ela apenas tem 17 anos de idade, mas já carrega uma pressão gigante, uma responsabilidade muito grande a vitória Marquezine. Então, essa maturidade que ela tem quando ela tá feliz assim é muito bacana. Colocou pra fora esse smash. Saiu bastante ali da Sofia Show. 30 iguais. Lembrando que a semifinal já traz 216 pontos para cada dupla e também $2.500 em prêmios. Atleta Mormai no saque. 30 iguais. Ficou na rede o saque da vitória. 30-40. Duas chances de quebra agora para a Paty e para a Rafa. Somos mais de 4.200 aparelhos conectados com o PlayBT. Algumas mil pessoas nos assistindo nesse momento. Olha que bola, Marquezine. Curta. Não passa, não passa, não tinha endereço. Essa bola não passa. Serviço quebrado, 4-3. E é PlayBT! No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Somos a maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga @spider_undergrip. Bora que bora, voltamos. À frente do placar agora, Rafa Miller e Paty Dias. É, cravou. 15-0. Paty foi muito inteligente nesse ponto. A Rafa trabalhou bem, duas bolas e na sequência ela já avançou e finalizou com o smash. Boa bola, em cima da linha. Precisa Rafaela Miller. 30-0. Mandar mais um oi aqui para a galera do chat, para a Sueli Campestrini, para o Rafael Fonseca, para a Ana Luísa Ferreira, pedindo um alô para a galera de Taquatinga, para a Camila Dias, para o Joel e para o Kaique Guerra. Sofia Show colocou sua bola bem alta, Rafa Miller, belo smash, não volta não. 40-0. Você vê que como... beach tênis pune, né, Evandrão? Pune. Tiveram 40 iguais ali, pune. A Paty foi bem demais naquele ponto, fizeram 3-3.
Depois 30 iguais, foram dois erros não forçados, um da Vitória e um da Sofia. E agora 4-3, o momento já é da parte da Rafa, tão confiantes, soltas, já com uma vantagem muito boa, 40-0 nesse oitavo game. Chance para confirmar o serviço. Olha, mais um erro ali. A Sofia achou essa bola, não passa. Serviço confirmado, faz 5-3 nesse momento. 5-3. Boa vantagem agora para a Paty e para a Rafa. 5-3, o jogo estava enroscado ali, né? Estava 3-3, como o Du comentou. E agora elas têm a chance aí, se fizerem esse game, de fechar o primeiro set. Belo saque. O que mudou, João? O que mudou na partida até do 3-3 para frente, João? Evandro, os números de erros não forçados, como o Du comentou, da Sofia e da Vitória mudaram, né? Foram para 10. E o winners também da Paty e da Rafa começaram a sair, né? São 7 winners agora no total, com esse mais um 8, né? Então esses pontos vão fazendo a diferença. Boa, João. 3, 5, 15 iguais. Marquezine. Sofia Show bateu na fita, defesa da Paty Dias. Novamente Paty Dias, sendo gigante, lobby. Rafa Miller no gancho. Ponto extraordinário aqui na quadra central, senhoras e senhores. Vamos ver quem leva. Mergulhou. Bola viva. Belo smash dela. Sofia Show, o melhor do beach tênis mundial feminino, está aqui nas areias de Brasília, no Sun Series Classic 2023. Olha lá esse replay, vamos acompanhar. Foi um pontaço agora entre as atletas. Como trabalharam bem a bola as quatro atletas, né? E a Sofia matou aí a Rafa com essa curta e na sequência conseguiu um belo smash. Excelente ponto. Realmente é muita qualidade, gente. É muita qualidade. Beach tennis de primeiríssimo nível. Ace de Sofia Show. 40-15. Chance para confirmar o serviço. Lobby nas alturas. Outbola. Essa andou. Serviço confirmado. Intervalo comercial, porque é PBT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Vamos, senhor! Bora, voltamos. Nesse momento, sacando para o set, atleta Paty Dias, João Henrique. Paty Dias já foi quebrada alguma vez? Como está a performance da atleta no serviço? Evandro, Paty Dias não foi quebrada. Ela é a única atleta que não foi quebrada ainda no momento no jogo. Ela não também cometeu erros de saque. Enquanto ela está sacando, ela já fez
8 pontos de 13. Então, vamos aguardar. O histórico, os números para elas estão favoráveis, né, Eduardo Souza? Para ela está favorável, né, Eduardo? É, ela confirmou muito fácil o seu primeiro serviço. Depois ela teve dificuldade no segundo, foi aquele 40 iguais, 2-3, que ela deu uma bolinha ali no meio, maravilhosa. E olha que ace, mano. Tá soltando o ace, distribuindo o ace na quadra central. Paty Dias. Segundo ace da Paty no jogo e o segundo ali na 1, Evandrão. 30-0. Fica na rede, não passa não. 30-15. E a galera do chat tá aqui, tá torcendo também. Luiz Marcelino está torcendo para o jogo ficar mais equilibrado ainda, empatado. O Vitor Barros também está com a gente, a Tabata, a Mariana Matias, o Davi Lira e a Ana Júlia. O povo quer jogo. Marquezine colocou para fora essa bola. Triplo, set point para Paty Dias e Rafaela Miller. Aquele 40 iguais, Eduardo Souza. Pode ter sido decisivo, hein? Pode ter sido decisivo. E um centímetro no beach tênis muda. Nessa bola da vitória saiu um fio de cabelo. O som ali da Marquezine. Sofia Show, defesa da Paty, mas é out, bola! Eu e a Renata comentávamos num dos intervalos aqui sobre a coragem da Sofia Show, né? Com set point contra, ela vem com tudo. Ela não perde essa ousadia, né, Rê? Verdade, Du. Jogando muito bem a Sofia, ela tem uma mão impressionante, uma atleta agressiva. Ela e a Vitória realmente são uma ótima dupla. 30-40. 40-30, agora 40 iguais, salvam dois set points. E é o que, Renata Dias? 40 iguais é o que? É fogo no parquinho! A gente gosta. E palma, expectativa na quadra central. Tudo em apenas um ponto, Evandro. Tudo em apenas um ponto, play. Sofia Show, smash, vencedor de Sofia Show. E nesse momento, meus amigos, a quadra central vai se criando um clima terrível aqui na quadra central. Salvam 3 set point, Marquezine, Sofia Show. E tá tudo igual em 5-5, Eduardo Souza. Primeiro erro da Paty Dias de saque foi ali no 40-30 e os outros dois pontos, Evandro. A Sofia Show atacou e dominou. Que momento aí do jogo importante. Agora a Vitorinha que vem pro saque aí em 5 iguais. Partida sensacional. Bola bate na fita, quinto elemento. Bate na fita, quinto elemento. 0-15. É tudo igual agora. Jogo mais uma vez empatado. Tava 5-3 para a Rafa e para a Paty, elas não conseguiram fechar. E agora vamos acompanhar aí esse saque da Vitória para ver se elas conseguem passar na frente. E a play. Nossa, como sacou, hein? Que é isso ali, a Rafa Miller. A base muito firme, curta. Marquezine. A hora que ela cruzou. Aí flutuou essa bola, ó. Flutuou muito. É inteligente. Tentou surpreender, mas não deu certo. 0-30. Tiveram a chance de matar o ponto ali na rede. Esse game é importante demais, Evandro. Quem vem pro saque depois é a Rafa Miller. Vitória precisa sair desse buraco. Belo smash. E beach tênis, acaba de salvar 3 set points. Aí vai pro seu serviço de saque. Saque em 0-40. Montanha-russa do beach tênis. E a consistência das campeãs mundiais, né, Vando? Que não se deixam abalar em nenhum momento. Defesa Marquezine. É. Paty Dias. E é Play BT! No seu canal do beach tênis. Vamos, time!
Seik Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Seik, the best of beach tennis. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, com o placar favorável aí de 6-5 para Rafa Mirei Paty Dias. E a própria Rafa que vai no serviço, sacando em 0-15 com 38 minutos de partida. Semifinal do San Siris Classic, torneio ITF aqui em Brasília. Etapa 2023. Lobby, lobby, lobby. Que defesa da Rafa Miller. Que defesa. Aí não tem jeito. Aí esmexou bem, mas a defesa foi incrível de Rafaela Miller. Verdade, ela se abaixou bem. Conseguiu fazer o contato. A bola estava baixa aí de backhand. A bola veio na paralela, mudou a direção para a cruzada. Incrível mesmo a Rafa Miller nesse ponto. Gancho da Marquezine. Não volta. Não volta. 15h30. Mandar mais um oi agora pra galera que tá no chat. Pro Marcelo Marques. Pro Pedro Silva. Pro Bruno. Pra Mauricéia Damascena, que tá sempre com a gente. Obrigada. Pro Júnior Oliveira. E pra Maria Freitas. Tem dificuldade de sacar a Rafa Miller, né, Wanda? 15-30, sacando em 6-5. Ela vem pra posição 5 aqui, um saque com efeito no ângulo aqui da quadra, meu amigo. É, mental, uma mente aí que, olha, eu te falar, hein? Diferenciada. Bola bem alta. Curta ali na Marquezine, mais uma curta ao meio. Mais uma bola ao meio ali, Paty Dias. Sofia Schoen smash, Rafa Miller, bola na paralela, partida vem de gancho, acelerou, defesa da Marquezine, out bola. Mais dois set points para Rafa Miller e Paty Dias, já perderam três oportunidades, agora tem mais duas. Fez andar esse gancho, a Paty Dias. Olha a chance. Hein? Fez andar esse gancho, hein? Jogou demais. Que bancada cheia aqui, pessoal assistindo essa grande partida e palma expectativa. Set point. Duplo set point. Out bola. Salva o quarto set point. É isso, Eduardo? Ô, João Henrique. Isso mesmo, Evandro. Elas tinham aberto 40-0, né, no 5-4. E agora mais dois set points. Agora o último set point aí, né? Possível. Fogo no parquinho. Play. Lobby, lobby, Rafa Miller, Marquezine salvando tudo, Paty Dias, Sofia Show, Rafa Miller, Marquezine novamente se defendeu, mas é out de bola! E o primeiro set vai para conta de Paty Dias e Rafa Miller, depois de uma sequência de 6 ataques, eu acho, e levaram a melhor. E é PBT! O seu canal do Beach Tennis! Vamos, time!
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Somos a maior academia de beach tênis do mundo. Temos 68 quadras divididas em 4 unidades com infraestrutura completa. Temos uma equipe especializada com mais de 28 profissionais. Mas tudo isso de nada adiantaria se não fossem... vocês! CT Lucas Souza, a boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Início de segundo set. Primeiro set, Rafa Miller e Paty Dias venceram por 7-5. Agora, segundo set, bora lá. Sofia Show no saque, valendo vaga na grande final do Sun Series Classic aqui em Brasília. Produção Zenit e Bruno Ferreira estão à frente desse, da organização desse grande torneio. Iguais. Mandar mais um oi aqui para a galera que está no nosso chat, para o Francisco Valadares, para o Pedro Silva, para a Deise Braga e para a Chica Benta. Não volta, não volta. Smash poderoso ali do fundo. Para a Rafaela Miller. É um momento importante agora para a Sofia e para a Marquezine tentarem fazer esse primeiro game. Eles perderam o primeiro set, foi muito equilibrado, mas acabaram não jogando tão bem nos pontos importantes. Pelo contrário, a Rafa e a Paty... bem demais, né? Tiveram algumas chances para fechar o set, fecharam em 7-5. Vamos ver agora como que vai ser esse saque da Sofia. 15-40. Lá, bom! Vai de vitória, Marquezine. 30-40. Duas chances de quebra agora. Para Rafa e para Paty. Ficou na rede essa bola, não passa, não passa não. João Henrique, raio-x do primeiro set é contigo, meu amigo. Evandro Rufino, tivemos aí um jogo bem equilibrado no primeiro set. Foram 4 aces para Paty Dias e Rafa Miller contra 1 de Sofia Show e Vitória Marquezine. Tivemos aí erros não forçados, 11 para Paty e Rafa contra 12 de Sofia e Vitória. Nos winners, 10 para Dias e Miller contra 7 de Sofia Show e Vitória Marquezine. Aí também temos os 40 iguais, né? Foram 5 o total no primeiro set, 3 vencidos para Paty Dias e Rafa Miller contra 2 de Sofia Show e Vitória Marquezine. E por fim, para complementar, para ver como que foi bem equilibrado, os pontos marcados, 37 para Paty Dias e Rafa Miller contra 34 de Sofia Show e Vitória Marquezine, Evandro. Eita lá, equilíbrio, equilíbrio, equilíbrio. E você sabe, Evandro, que no Star Plus tá tendo BT análise também, viu? Boa, boa, top. Tá lá em full time, tá full time. Por todos os lados, BT análise aí tá voando, tá jogando. Parabéns pelo trabalho. Bate no saque. Devolução da Marquezine. Smash poderoso. Defesa ali da Paty Dias. Sofia Show. Cravou, cravou, cravou na quadra central. Iguais.
Empate no saque. Zona física, quinto elemento. Rafa Miligancho sai da out, mas é out bola, out bola. Saiu um pouquinho, hein? Ela se lamenta, né, Evandro? Ela tem muita facilidade para fazer essa bola. Uma bola dificílima, praticamente só a Rafa e a Timate tem no circuito. E a bola sai um pouquinho. Porque a Vitória estava vendida nesse ponto, hein? Ah, ficou longe dela. É uma bola muito difícil de prever, né, Evandro? É, bola com efeito. Gancho com topspin. Foi para cima, Paty Dias. 30 iguais. A Paty e a Rafa bem intensas agora, conversando bastante. Elas sabem da importância desse game, de começar bem no segundo set. Já estão com 1-0. Se elas conseguem fazer esse serviço, já ficam 2-0 na frente. Lobby, lobby, lobby. Sofia Show, esmechou bem do fundo. Deixa na rede. Não passa não, não passa não. 40-30. Podendo abrir 2-0. No segundo set. Marquezine na curta. Marquezine solta o braço. Labou! Vale vitória, Marquezine é 40 iguais. É ponto desse Bru Game, senhoras e senhores. E fogo no parquinho na quadra central. E a Sofia pede palma expectativa. Pede palma expectativa. Pede palma expectativa. Isso, fechou, que bela bola. A família colocou pra fora. Colocou pra fora essa bola. Colocou pra fora esses 40 iguais. Colocou pra fora, tudo igual por aqui em 1-1 nesse momento. Eduardo Souza. Fala comigo, João. Como estamos aí de pontos decisivos até agora? Temos 6 no total, Du. Foram 3 vencidos pra cada lado. Equilíbrio aí também nos 40 iguais. É realmente importante demais esses 40 iguais, como a gente comentava. Equilíbrio no jogo, equilíbrio por enquanto nos pontos decisivos e vem a vitória pro saque, Evandrão. É isso aí. A família novamente decisiva. Marquezine solta o braço no saque, atleta Mormai. Out bola. 0-30. Mandar mais um oi aqui pra galera que tá no chat, pra Daniele Guerra. Um oi especial pra Silvia Koga, ela que já foi minha aluna, tá acompanhando sempre os jogos com a gente, muito obrigada. Pro João Pedro e pro Pedro Silva. Já somos 4.800 aparelhos conectados. Bora que bora. Evolução pra fora. 15-30. E na sequência, qual que será o jogo da categoria masculina profissional aqui na... É um jogo fraquinho, viu, Vando? Quem bem que vem? Fraco, quem que vem, Eduardo? É quase ninguém. É... Daqui a pouco a gente fala que você tem que fazer um suspensezinho. Esse é jogo pra tentar recorde mundial, hein, Vandrão? Rapaz do céu, o bicho vai pegar aquela central. É um jogão, não? Antes da uma, teremos Michele Capelletti e Antomi Ramos contra André Baran e Nikita Burmak. Eita, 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 eita. Jogo pesado. É isso, cabeça de chave número 1 aí, enfrentando Baran e Nikita em grande momento, numa quadra pesada. Que partida que vai ser. Defesa da Paty, mas pra fora. Pra fora. 40-30. Olha a chance pra confirmar o saque e já passar na frente nesse segundo set da Vitória e da Sofia Show. Rafa Miller também não perdoa.
40 iguais, ponto decisivo do game, Renata. Chama, Renata, chama. Fogo no parquinho. Mais um, mais um, mais um. Mais um. Colocou pra fora, colocou pra fora esse 40 iguais. Fazem 2-1. Esse dói, hein, Evandro? Nossa. Porque foi uma construção de ponto, uma curta maravilhosa. Sobrou afeição ali pra Sofia. Ela não se conforma, Evandro Rufino. Sabe quanto esses pontos decisivos vão ser importantes. E a PBT? O seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Nós makes you improve. Bora que bora, voltamos que voltamos. Segundo set, placar de 2-1. Rafaela Miller no saque. Abrindo vaga na grande final do San Siris Classic aqui em Brasília. Verdade, Evandro. E a Flaminia Daina e a Nicole Nobile já estão lá. Já estão na final. De camarote. Estão assistindo de camarote. Belos Vélez, Sofia Show aqui do fundo. Rafa tentou chamar na curta, ficou na rede. Essa é a característica da Sofia mais incrível para mim, Evandro. A capacidade de se perdoar, de continuar ousada. Tinha errado um smash importantíssimo no ponto decisivo e já veio para outro smash, dessa vez põe para baixo. Olha que belo ponto. Marquezine chamando a curta. Vem de trás aqui pro smash. É, smash vencedor. Smash vencedor. 0-30. E como a Vitória trabalhou bem esse ponto aí, na diagonal, com backhand, na sequência, esse grande smash. Deixou longe do corpo da Paty ali, facilitando aí. Dificultando, na verdade, essa bola aqui, a defesa da Paty Dias. Lembrando que tem muita história, né, entre essas quatro, Evandro. A Sofia Show, quando estava iniciando no Beach Tennis, foi praticamente adotada pela Rafa, pela Paty, treinavam juntas. Aí a Rafa e a Vitória já jogaram Mundial juntas aí pela seleção brasileira, vão ser dupla de novo no Pan-Americano, são da mesma cidade, né? Então são quatro atletas aí que tem muita história juntas, né? Com certeza. Fizeram a troca. Gancho, acelerado. Verdade, Du. Realmente a Marquezine e a Rafa Miller vão jogar juntas no ANOC, no World Beach Games. Elas foram convocadas para esse grande evento. Isso, falei Pan-Americano. Pensei em ANOC e falei Pan-Americano. Obrigado pela correção, gentil. 15-30. Gancho. Trinta iguais nesse momento. Olha o play BT na cabeça do povo. Olha o play BT na cabeça do povo. Esse boné é muito bonito. Só lá no site. Vai no site, a loja do Play agora.
Estamos online, Loja do Play, só adquirir seus produtos aí de muita qualidade aí, www.lojadoplay.com.br. Tem as térmicas, tem bastante produto lá pra vocês. Como é que ele chama a responsabilidade? É, aí a Rafa aí não tem jeito. Aí a mamão com açúcar, ela não perdoa, 40-30. Ponto importante agora, esse smash da Rafa. Foi bem. Muito bem, agora elas podem confirmar o saque, tem duas chances. Errando muito pouco a Rafa Miller, né? Apesar de atacar todo o tempo, índice de erro não forçado dela, especialmente no smash, é baixo. Até errou uma outra curta ali, mas no smash tá indo muito bem. Daqui a pouco o João vem com esses números pra gente entender um pouco mais sobre esses erros aí. Curta da Rafa. Paty Dias. Coloca na cruzada. Serviço confirmado, 3-1. E a Sofia vem sacar agora em 1-3. Acompanhando aí esse replay, a Rafa só baixou a bola, preparou para a Paty finalizar o ponto. Game muito importante. Agora estão à frente aí, uma boa vantagem nesse segundo set. Me preocupou um pouquinho essa postura da Vitória. Ficou muito, muito irritada depois da perda desse game. Precisa aí focar nos games a seguir. Tem chance ainda de buscar esse jogo, mas precisa ter uma atitude positiva aí a Vitória. E a play. Não passa, curta da Rafa, ficou na rede. E aí, Evandro, só para complementar o que o Du comentou agora há pouco da Rafa, né? Ela tem aí agora com esse erro não forçado, 9 erros não forçados, mas como o Du perfeitamente comentou, não tem erro não forçado de smash. É, quando ela força, ela não comete erro. Olha no replay também, que linda jogada. Que curta maravilhosa lá. Paty Dias. Muita mão da Paty. Gancho da Paty, ficou na rede, da Rafa ficou na rede. 30-15. Mandar mais um oi agora pra galera do chat, pra Manu Machado, pra Mariana Matias, pro Robson Matos, pro Jefferson, pro Júnior e pra Stephanie Marega. Altibola, 40. 40-15. Podendo confirmar seu serviço, a Sofia Show. Pancada no saque, chamou na curta, backhand alto. Altibola, saiu muito pouco. Ela sempre vai pra bola, levando o Rufino. Olha, nossa senhora. Só passou perto. 40-30. Uma hora de partida. É, serviço confirmado e é Play BT. No seu canal do Beach Tennis. Vamos, time.
Bora que bora. Início desse serviço agora do atleta Paty Dias. Vai pro saque, sacando em 3-2. Segundo set. Primeiro set, elas venceram por 7-5. Galera de BH nos assistindo aqui. Vamos, time. Obrigado, Marlon. Paty no saque. É, a bola não volta. O gancho acaba ficando na rede. 15 iguais. Mandar um oi também para as loucas do Play, que estão sempre com a gente. Obrigada por tão Lucas. Aqui também, ao vivo. Elas estão aqui. Tão por aí. Ontem eu conversei com uma delas, elas estão aí. Para Susan. Para Susan e para Mariana Saavedra. O sol agora começa a raiar um pouquinho mais por aqui. Tava até então um tempo bem nublado. Começa a limpar um pouquinho o tempo aqui. De manhã tava chovendo. Agora tá tranquilo. Out. Devolução para fora, Sofia Show. Você viu como mudou a velocidade do saque? A Paty, variação muito inteligente. Tirou completamente o peso da bola, Evandro. Falou para a Sofia, vai lá, controla essa bola, quase no pé ali da Sofia. Verdade, Dula, variou muito bem o saque nesse game. É, ace de Paty Dias. Tá sacando demais a Paty Dias, hein? Inteligente, Evandro, inteligente. Ela sabe que não tem um saque tão forte, mas a colocação, a rotação dela tá muito bem. Ela trabalhou bem demais ali aquele saque anterior, tirando peso. E depois, na sequência, a Vitória e a Sofia fizeram até a troca ali, mas o Paty foi pro meio das duas pro ace. 2-4. Olha que jogo acelerado ali na frente da rede. Defesa ali da Rafaela Miller. Chama no smash. Defesa da Sofia Show. Out bola. Zero 15. Tá muito difícil para a Sofia e para a Vitória voltarem no ponto depois que a Rafa e a Paty começam a comandar. Mesmo que volte uma, duas, três, a Rafa e a Paty continuam ali firmes, não erram esses ataques. Realmente os erros não forçados delas estão mais em defesas, em curtas, mas no ataque muito bem aí a dupla campeã mundial. Galera do Curuí falando aí, show de lambiadas. É o termo que eles usam pro labomba, lá pro smash cravado. Salvou ali a Rafa. Marquezine. Sofia Show, dando um show na quadra central. Sai sorrindo. Ela comemora bastante essa jogada, ela esperou aí, vamos acompanhar no replay. Ó, movimento. Esperou e fez que no tapa, último hein? Momento, deu um tapa, escondeu completamente a jogada. Só deu um sorriso ali, falou, tá tudo certo. Talentosa. Longe da rede, né, Evandro? Muito difícil. Bola baixa. Bola. Marquezine no saque. Fica na rede. 15-30. Bom momento da Rafa e da Paty no jogo. Esse game aí é muito importante. Nesse segundo set, elas já venceram o primeiro. E agora a Vitória e a Show precisam continuar lutando aí nesse set. Gancho poderoso. Põe ritmo nesse gancho. Rafa Miller.
15:40. Chance de quebra nesse momento, podendo fazer o famoso encosta ou dispara. Rafa chamou minha, esmechou bem, colocado, colocou onde ela quis. E no famoso encosta ou dispara, elas disparam com o placar de 5-2 nesse momento. E é pra MT. No seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zeik Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeik, the best of beach tennis. Bora que bora, Rafaela Miller sacando para a vaga na grande final nesse momento, com o placar de 5-2. Ela que venceu o primeiro set, vai para o saque. Play. É, devolução no pé. Deu um mergulho ali a Rafa, mas essa bola não volta. Mandar mais um oi agora para a galera no chat, para Renata Rezende, que diz que está em Vitória, no Espírito Santo, torcendo para a vitória. Para a Rê, para a Daniele Guerra. E para a Natália Santos. É, Paty Dias foi firme. Se cumprimenta ali, pede desculpa ali para sua parceira, tá tudo certo. Fair play. Segue o baile. Marquezine chama na curta. Lobby no meio. Sofia show. Marquezine salva. Bola boa, Paty Dias. Deixa essa bola não passa. Todo esforço é válido no beach tênis. Todo esforço é válido. Olha lá, essa bola que a Vitória salvou, correu muito. E na sequência... Paty não conseguiu fazer o gancho, a bola veio muito alta. Como Evandro comentou, é sempre importante ir lá colocar uma bola a mais, que talvez seu adversário vai cometer o erro. Rafa Miller, 15:30. Sofia deixou na rede. 30 iguais. O Smash se... Ó, tava se deslocando pra trás ali, acabou pegando mal na raquete. É um momento importante agora da partida. Esse ponto aí pode representar ou não um match point na sequência. Fica na rede a bola de Sofia Show. E nesse momento, com o placar de 40-30, 5-2, Rafa Miller e Paty Dias têm o famoso...
Match Point, senhoras e senhores. 40-30. Rafa na concentração. Play. Bom saque da Rafa. Lopes pela Marquezine. Salvou bem a Marquezine. Rafa Miller. Sofia Show coloca essa bola no meio. Paty Dias, defesa, Sofia Show. Paty Dias, cravou a bomba ali, Paty Dias. E é o famoso, acabou, acabou, acabou. Vitória de Rafa Miller e Paty Dias superam. Vitória Marquezine e Sofia Show estão com a vaga garantida na grande final do San Siris Classic aqui em Brasília, meus amigos. É, vão enfrentar nada mais, nada menos que Nicole Noble e Flamina Daina aqui para vocês. João Henrique, como foi os números dessa partida, João? É, Evandro, que partidaça, que segundo set fizeram aí Paty Dias e Rafa Miller. Vamos aos números gerais aí da partida, que o primeiro set foi vencido por 7-5 para Paty Dias e Rafa Miller, e agora o segundo set por 6-2. Então vamos lá aos números. A gente tem aqui no número de ace, foram 5 aces para Paty Dias e Rafa Miller contra 1 de Sofia e Marquezine. No aproveitamento de saque, 97% de aproveitamento para Paty Dias e Rafa Miller, errando apenas 2 saques, enquanto que suas adversárias tiveram aí 95% de aproveitamento. De 58 saques, acertaram 55. Nos erros de devolução, 6 para Paty e Rafa contra 4 de Sofia e Vitória Marquezine. Nos erros não forçados, 17 para Paty Dias e Rafa Miller contra 20 de Sofia Show e Marquezine. Aí, nos winners, a gente vê uma diferença, 17 winners também para Paty e Rafa, contra 12 apenas de Sofia e Vitória. Nos breakpoints, em 11 oportunidades, quebraram 6 vezes seus adversários, com 55% de aproveitamento, Paty e Rafa, né, no caso, enquanto que Sofia e Vitória, em 5 oportunidades, quebraram 3 vezes, com 60% de aproveitamento. Os 40 iguais, 4 para Paty e Rafa, contra 3 de Sofia e Vitória. E por fim, Evandro nos pontos marcados, 66 para Paty Dias e Rafa Miller contra 53 de Sofia Show e Vitória Marquezine. Boa, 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 boa. É com você, Jana Aruca, com as finalistas do San Siris Classic. É isso aí, fã do esporte, amantes, amigos do Beach Tênis. Estou com elas estão comigo. E primeiro vamos cumprir o protocolo aqui da ITF. Paty Dias, Rafa Miller. Paty, what a match, what a... Warm up performance and another final with you in the season. I feel amazing, really. The girls, they have to stop running so much, really. Their level is amazing. They can do everything. They can serve, they can smash, they can defend. They really push ourselves in order to be the maximum that we can be. So I'm super happy to have reached this victory. I'm super proud of my team, of Rafa, of Paolo, of everybody that is behind us, really. Another final. We have never won Brasilia, so I hope this is the first time we win Brasilia. We go, we're ready, let's see what happens. É isso aí, agora fãs do esporte, amantes, amigos do beach tennis, Rafa Miller vai falar aqui com a gente. Rafa, que jogão, né? Vocês ali, foi um jogo muito apertado, muito disputado, os detalhes fizeram a diferença, aquele joguinho cirúrgico que o Evandro Rufino costuma falar. E fala pra gente aí sua sensação. Ah, muito feliz, né? Não tem nem palavras para descrever essa final. Brasília, a primeira vez que a gente está na final, a gente sempre tinha perdido na semi. Um jogo super duro, super acirrado. Realmente, muitos jogos e muitas vezes o beach tennis é no detalhe. Pode ser tanto para nós quanto pode ser para elas. Foi um jogão, elas jogaram muito bem. São duas grandes atletas e grandes duas amigas nossas também. Estou muito feliz com essa vitória e estamos preparadas para a final. Vamos entrar com tudo. É isso aí. Paty, explica pra gente, pros amantes do beach tennis, por que é tão difícil concluir um set, concluir um jogo? Meu Deus! Porque você sabe que oportunidades são poucas, né? Realmente nesse nível você tem, sei lá, eu tinha 40-15, eu acho, a gente perdeu esse game do meu saque. Mas realmente eu fui convencida do que eu estava fazendo, você vai convencida, vai com coragem, mas às vezes você acerta, às vezes você erra. Realmente as meninas também, sem desmerecer, porque realmente buscaram, se mantiveram concentradas e conseguiram realmente brecar o meu saque nesse momento. Mas ainda assim o importante é fazer esse reset de cabeça, né? Tipo, é o se perdoar, né? Juntar os cacos e ir rápido para o próximo. Com certeza, eu fiz o que eu consegui, realmente fiz o meu melhor, apesar desses erros. Realmente eu sabia que ainda a gente ia ter mais oportunidades que a gente teve.
teve, a gente aproveitou. Então, mais importante do que ter errado ali é ter se perdoado e realmente ter continuado. Olha o segredo aí, já está compartilhado o segredo da Paty e da Rafa aqui. Rafa, só para a gente encerrar rapidinho, Nicole Noble e Flamina Dino, o que esperar dessa renovada combinação, né? É, renovada mesmo. Há muito tempo que a gente não joga contra elas juntos. Então, a gente, com certeza, independente de quem fosse, a gente tem que dar o nosso melhor, porque é difícil. É difícil, é o beach tennis, ninguém falou que seria fácil. Muito pelo contrário, mas fácil mesmo é o desfile de Paty Dias e Rafa Miller. Até a câmera do Play BT avisa que são elas finalistas do Sun Series Classic aqui em Brasília, Evandro. Boa, Janarouca. Tá aí a dupla finalista aqui do Sun Series Classic em Brasília. Assinando a câmera do Play aí, Rafa Miller e Paty Dias. E a gente encerra a transmissão por aqui na sequência, categoria masculina profissional de beach tênis, porque é Play BT. O seu canal do beach tênis. Vamos, time! A transmissão do Sand Series Classic de Brasília no Play BT é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeke, Kona, Zandi, Nox, Client, Toff, Beno Sports, Let's Play, Hoop, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Planeta Beatsport, Maniacs, Vital Alimentos, Dual Sports, Ocean Air. E o Play BT tem o apoio de Squad, Work, Aholicris e BT Análises.